Queridos, beleza Lendo para mais um vídeo aqui no canal, galera. E para quem acompanha aqui a nossa saga de games, hoje eu vou fazer uma manutenção de rotina no meu Xbox Series S, galera. Esse aqui é um console que eu recomendo sempre, galera, quando você ter ele aí na sua casa, é sempre bom mandar fazer uma manutenção de rotina a cada tempo, galera. A primeira coisa que geralmente eu Consegui encontrar nesse aparelho aqui, assim que ele foi lançado, era que ele já vinha ressecado a pasta térmica dele, galera. Ele não trabalha com é, a parte líquida, né? Ela, ele trabalha com pasta térmica comum, certo? Claro que é aquelas pastas térmicas das melhores para a gente colocar aqui nele de alta temperatura e a cada um ano eu faço uma manutenção preventiva do produto, certo? Para que ele não ocorra nenhum tipo de desgaste de vida útil mais rápido. Fazendo manutenção, limpeza, certo? do da, da parte de ventilação, fazendo ali a troca de pasta térmica da, da APU do mesmo, beleza? Então aqui eu vou fazer alguns cortes para vocês ir acompanhando aqui a manutenção que eu vou fazer com ele. As chaves já estão aqui já, certo? E a gente vai fazer o procedimento para quem nunca viu uma placa do Xbox XS, beleza? Aqui no nosso canal. Apesar que eu já fiz um vídeo no ano passado fazendo a troca da pasta térmica. Já faz um ano novamente e a gente vai fazer. Mais uma vez, e eu vou analisar também por dentro como está o estado da placa, se ela tem alguma oxidação, entendeu? Se precisa também fazer limpeza em alguma região, e assim a gente vai fazer a limpeza da mesma, beleza? O que eu detectei também no meu aparelho, galera, foi o seguinte, que quando eu estou utilizando aqui o Fortnite e alguns jogos que é da nova geração, o ventilador está girando muito forte, coisa que a gente já via que nele não rodava dessa forma. Então, devido a isso, eu já percebi que deve estar tá alguma coisa já ressecada, certo? No contato ali da parte da dissipação de calor ali entre a APU e a parte de dissipação do mesmo, beleza? Do dissipador dele. Beleza? Então, vamos começar a fazer o trabalho aqui de desmontagem, galera. Vamos lá. Galera, a primeira parte aqui de fazer no console é tirar esses dois parafusos, vai ter um lacre de segurança aqui no de vocês, certo? Vocês vão baixar aqui ele depois de tirado, simplesmente puxar essa partezinha aqui, ó. O console já vai ficar aqui com outros é, parafusos, certo? Aqui embaixo tem alguns thermal pads, certo? Só para dissipar algum calor que tiver por aqui nessa parte de metal. E esses verdinhos aqui, galera, certo? São os que são agarrados na parte de cima, certo? Então a gente vai fazer aqui a remoção desses parafusos aqui, tá certo? Para poder fazer a remoção dele da parte de cima, beleza? Então vamos lá, galera. Bom, galera, bem fácil quando ele tá aqui de cabeça para baixo. Só botar ele no, na posição normal mesmo e puxar a tampa de cima. Bem simples. Essa tampinha aqui, ó. Só puxar ela já vai sair normal, certo? E aqui vocês já estão vendo que tá meio empoeirado, galera. Um ano de uso. Não sei se vai dar pra ver aí, ó. Empoeirado, certo? Ó, tá vendo? Olha aqui também, ó empoeirado certo ó. beleza aqui na frente até que não tá tão empoeirado tá até brilhando ó, com a iluminação do LED certo a ventoinha aparenta que tá bem sujinha também certo e a gente vai fazer o processo aqui agora de tirar primeiramente antes de abrir essa parte aqui de metal certo a gente vai fazer simplesmente a remoção aqui do botão power, certo? O botão power, a parte aqui que recebe o sinal Bluetooth e aqui a parte Wi-Fi do aparelho, galera. Então, a gente vai fazer aqui a remoção deles primeiro para poder desmontar essa parte metálica aqui dele, beleza? Então, vamos fazer novamente aqui o procedimento. Pronto, galera, foi tirada aqui a parte do Bluetoothzinho dele, é aqui é onde a gente faz a busca para sincronizar o controle, certo? Essa plaquinha aqui, se caso você tiver com controle com defeito ele não enviar o comando e você testou em outro lugar, tá funcionando, essa plaquinha aqui ela se troca, beleza? Essa aqui é a plaquinha Wi-Fi, ela fica do lado, certo? Ela tá, Essa daqui é que está empoeirada, como ela tá bem suja, certo? Bem sujinha, que ela querendo ou não ficar do lado, do, o cooler puxa o ar, então ela tem a tendência de ficar mais sujinha. E aqui é a plaquinha do power, né? Olha aqui o LED, certo? E o encaixe aqui é tudo de encaixe. Um parafuso só para tirar aqui no meio. Alguns são dois, outros três. Aqui são três nessa placa aqui que é a plaquinha do Bluetooth, que é frontal, certo? E aqui é a outra plaquinha que é a plaquinha do Wi-Fi, galera. Então o que a gente vai fazer agora? O procedimento de desmontar aqui a parte traseira dele, agora, certo? Olha, já não tem mais nada na frente. Só a porta USB. Então, eu vou fazer agora o processo de desmontagem. Aqui. Desses outros, desses outros parafusos. Para a gente poder chegar lá na placa, beleza? Então, vamos começar. Eu estou dando um corte aqui. Porque é um pouco demorado. Que eu não estou com aquela parafusadeira rápida. Certo? Então, estou usando só a chave mesmo. De toque aqui. Para fazer a abertura do mesmo, beleza? Então, vamos lá. Pronto, galera. Tirados os parafusos. Aqui da parte de baixo. Como vocês estão vendo. Certo? Todos os parafusos retirados. Agora vamos fazer o um procedimento só de remoção da parte de cima. Para que vocês conheçam aí, como é por dentro o Xbox Series S. Para quem nunca acompanhou aqui no nosso canal, é a segunda vez que eu estou fazendo a abertura do mesmo. Certo? Aqui é a PSU, a nossa fonte. Aqui é o nosso cooler de dissipação. Certo? E embaixo ali está a placa do mesmo. Beleza? A PSU ela é de encaixe. Ela tem um thermal pad para quem colocar cartão de expansão. Aqui, certo? E aqui também ela tem o chipset dela, beleza? Então aqui é a nossa famosa PSU, nossa fonte. Ela tem um desenhozinho original aqui do Reilon, né? Entendeu? Então aqui é a nossa fontezinha. Que ela tem aqui. Ela é automática, 11020 12V de 13,5A, galera. Então ela consome em torno aí entre 90 e 95 watts. Pelo que eu tô vendo aqui, beleza? Então vamos analisar aqui, já de primeira impressão, como tá a placa, se ela tem alguma oxidação, certo? Se ela tem alguma poeira, até que ela tá brilhando, ó. Certo? Mesmo ela estando assim bem bonitinha, a gente tem que limpar ela normal, tirar a poeira com um pincelzinho bem fininho, certo? E também o, focar também na troca de pasta térmica, né? Na troca de pasta térmica da mesma aí, beleza? Então, o produto não está com marca de oxidação da placa, certo? E a gente vai fazer o procedimento agora de troca da pasta térmica, beleza? Então tem que tirar aqui a travinha da parte da USB. A gente vai retirar aqui o nosso. Nosso Culézinho, né? Olha aqui. para quem nunca viu, o tamanho do dissipador do garoto. Certo? Vou tirar aqui. Já saiu. Ele não tá nem com marca de muito sujo, tá, galera? Mas mesmo assim, o nosso foco é trocar a pasta térmica, tá? Olha aqui, ó. Também. Ó, demorando bem muito pra parar. Então, cooler tá funcionando muito bem. Só uma limpezinha de leve. Aqui na parte do heat pipe dele, não está com marca de oxidação. Aqui, ó, heat pipe. Tem um, dois, três heat pipe aqui. Certo? Aqui o dissipador não está muito sujo, ó. Dá para ver por dentro. Quer dizer, não tem muita poeira, não entrou muita sujeira. Certo? Então, o nosso foco aqui, aqui é trocar a pasta térmica. O chipset dele aqui é original. Certo? O bom que já tem se eu não me engano o chipset dele ainda está sendo mais difícil de encontrar quando dá defeito lembrando que ele também é um chipset de esférica tá, tá galera então aqui às vezes dá muito problema nele se tiver dando algum problema no console em relação à porta USB controle não funciona e etc geralmente é nesse bichinho aqui que dá o problema tá é no nosso chipset beleza principalmente quando as portas USB não tá funcionando não está dando alimentação não está recebendo alimentação ali para funcionar o controle geralmente passa aqui pelo nosso controlador chipset, beleza? Então vamos desmontar até chegar na APU e remover ela, que ela é uma tranca embaixo, né? São quatro, são um X. Então a gente vai destrancar ela ali, certo? E eu vou mostrar pra vocês como é a APU por dentro, beleza? Então vamos lá. Bom, galera, para quem não conhece, aqui por baixo ó, do nosso Xbox Series S, aqui nessa parte aqui do Hitpipe, embaixo, fica a nossa APU e aqui é o, é o, o X de pressão dela, né? Que ele não é parafusado, você vai tirando aqui com bastante calma, para não escorregar aqui e quebrar componentes eletrônicos, certo? Aqui embaixo, e para quem não conhece o HD dele externo, aliás, perdão galera, o HD interno dele é esse aqui, ó. Esse é o famoso HD interno. Não sei se vocês sabem disso, mas esse HD ele é casado com a placa, tá? Ele é codificado com a placa, se caso. Ele der algum defeito, o aparelho também não funciona, tá certo, galera? Não funciona, nem aparece a mensagem de erro nenhum. Segundo o que eu analisei no software dele é, anterior, né? Então, galera, o que a gente vai fazer aqui é remover com bastante calma aqui no formato de X, para essa parte aqui, ó, ser solta, onde tá diversos thermopad aqui, certo? E também chegar na APU para fazer a troca de pasta térmica, beleza? Então vamos lá. Ó, galera, vou mostrar pra vocês aqui como é que se faz. Eu uso uma chave de fenda comum, tá? Como é que se tira essa parte? É bem facilzinho, é só chegar aqui no canto, tirar. Ó, já sai. Tá certo? Pra não. Tem gente que tem a mania de colocar por cima, empurrar aqui, vai passar direto, soltar aqui os capacitores, resistores, entendeu? Então, esses componentes eletrônicos, galera. Eu percebi aqui que o termopad deixou um pouco úmido essa memória aqui, essa BGA, tá vendo? Vou até analisar e tem que ressecar isso também, galera. Então vamos tirar aqui agora. Deixa eu ver se vocês estão vendo aqui. Vamos tirar agora aqui o dissipador da APU. Muita calma, sempre segurando nas partes laterais. Não colocar a mão em cima, tá? E aqui tá a nossa pasta térmica. Aparentemente aqui, galera, ela tá em boas condições, tá? Mas eu acho que ela perdeu a eficiência dela. É por isso que eu percebi ela dando muito, ela girando muito rápido o nosso cooler, certo? Ela não chegou a dar mensagem de desligamento, mas a nossa APU, para quem não conhece, é aqui, ó. Entendeu, galera? Então, ela tá aqui com pasta térmica, que eu já tinha colocado no ano passado, um ano de pasta, e ela ainda tá bem fixazinha, tá? Mesmo assim é bom fazer o procedimento, é melhor prevenir do que remediar, a gente fazer o procedimento aqui de limpeza, beleza? Então vou fazer o, limpo, o processo de limpeza e vamos colocar no lugar e ver se ele vai funcionar tudo certinho. Tudo bem? Então vamos lá. Para quem não conhece, aqui é o nosso processador também chamado de APU. Beleza? Vamos lá. Bom galera, a gente limpou aqui com um pano um pouco umedecido, tá? Um... Muito bom para limpar a pasta, é, pasta térmica. Olha aqui a nossa APU, certo? Tá aqui, ó. Bem bonitinha. Pronta novamente para a gente colocar uma nova pasta térmica. Eu vou colocar uma pasta térmica que eu comprei mais potente, tá? Vocês podem perguntar, Leandro, pode botar cristal líquido nesse processador? Como já teve a outra pergunta anterior? Não pode, galera. Para colocar aqui. A parte líquida, né? Que vocês querem falar em relação à pasta líquida, que é aquele de metal líquido, não funciona. Por quê? Ele vai escorrer por aqui e vai fechar curto aqui do lado, certo? Desses componentes eletrônicos aqui. E vai danificar sua APU instantaneamente, certo? Então, esse aparelho foi projetado simplesmente para colocar pasta térmica. Tanto ele como o Xbox se S, galera. Então vou colocar aqui uma melhorzinha. Muito boa essa pastinha aqui. Certo? Aí eu boto ela no modo circular, eu não aperto mais, tá? Já coloquei. Então coloca lá aqui só no modo circular para ela pegar bem. Tem gente que coloca o ponto e já coloca o, o dissipador, galera. Eu não faço isso. Cada um tem sua forma de trabalhar. Eu gosto de deixar ele bem espalhadozinho. Porque depois que coloca aqui o, o dissipador eu não sei como tá, né? Como vai ficar, entendeu? Então, como vocês estão vendo aí, tô colocando dessa forma, com maior calma, sem pressa, certo? Aí boto mais um pouquinho, só tem mais um pouquinho agora, só para dar um um pingo aqui. Não tá grosso, tá uma camada bem fina. E aqui também só um pouquinho certo? Só para ele também pegar o contato da parte do cobre do hit pipe para a APU, galera. Tem gente que não gosta de fazer essa manutenção, tem gente que só faz quando o console apresenta defeito, entendeu? Eu mesmo gosto de fazer isso aqui todo ano. E mostrei para vocês como é fácil de abrir o console. É muito fácil de abrir isso daqui. Muito fácil. PS4 a mesma coisa. Tá? Até agora eu não tive a oportunidade de desmontar um PS5. Mas também não é tão difícil assim pelo que eu analisei, né? Entendeu? Então, galera. Já está aqui o produto. Pronto para ser colocado novamente. A placa não está suja. Tá? Não precisou de limpeza, realmente está totalmente limpa. Uma poeirinha não tem, nem quando a gente bota assim, ó. vocês podem ver ó, brilhando. Certo? E agora a gente vai colocar, de acordo com o desenho aqui, ó, se aqui, se está aqui o nosso Pad, então o buraco está aqui. Então a tendência é colocar desse lado aqui, que é o lado correto. Não está sujo, não tem uma poeira. Tá? Então a gente vai chegar aqui. E fazer o procedimento de inserir, beleza? Então vou olhar aqui um pouco de lado para colocar ele, com muito cuidado, e assim a gente já vai fazer o procedimento de inserir aqui a travinha dele, beleza? Vamos aqui fazer o procedimento para inserir, inserir aqui do lado de um ponto a outro, ele já inseriu, ó, como é fácil, ó! pressiona aqui e aqui ele vai fazer o procedimento de encaixar bem facilzinho o último geralmente é mais apertado tá galera porque já encaixou os dois só dá um empurrãozinho aqui que ele vai vai descer depois que ele sentar aqui vai funcionar bem tranquilo beleza então aqui ele já está encaixado os dois os três aqui só ficou esse aqui folga esse aqui mais vai ter que pressionar com mais pressão toda vez esse procedimento Vamos fazer aqui na calma, certo? Pronto, o HD aqui tá ok, não precisou mexer nele, tudo certinho. Então aqui galera, o aparelho já está limpo, trocada a pasta térmica, certo? Chipset tá ok, não aquece muito, é muito raro dar defeito, galera. Geralmente eu recomendo vocês utilizarem filtro de linha, tá? Para que não entre, não tenha surto de tensão aqui. E depois vou, vou fechar aqui agora, simplesmente vou Ligar o produto para a gente ver como ele ficou, beleza? Então vamos lá. Olha aí, galera, a data do, do, da fabricação do produto: 8 de julho de 2020. Eu, se eu não me engano, eu peguei ele em 8 de setembro, tá? Foi outubro 2020. Então estamos em 2000, quase 2023, né? Então, se eu não me engano, acho que foi 2021 que eu peguei ele, alguma coisa assim. Então, a segunda pasta térmica dele teve a primeira de um ano, né? Então, estou fazendo a segunda depois de um ano, tenho ele há dois anos. Beleza? Então vamos lá, vamos fazer o processo de ligar ele aqui. Bom, galera, vamos ver aqui como é que ele ficou. Não liguei ele ainda. Limpei aqui a parte do Wi-Fi dele. Colocar aqui do lado, só para fazer o teste básico. Certo? Colocar aqui. Vamos ver agora como ele vai se comportar. Ele vai estar tudo certinho sempre coloque na entrada HDMI o produto antes de ligar na fonte tá para não dar retorno e queimar sua seu CI né certo vou pegar aqui o controle dele original fazer o teste de Bluetooth nele né? para ver se ele vai acionar vamos ver olha aí já ligou Girou o cooler, né? tudo certinho. Olha a imagem. Então, galera, como vocês estão vendo aí, o nosso aparelhinho aí funcionou tranquilamente, galera. Bem tranquilo, certo? Vocês podem ver aí que já está funcionando normal aí. Minha foto eu e minha filhinha. E o console foi feita a manutenção com sucesso, não apresentou nenhum tipo de problema. Controle: eu já fiz o teste aqui para ver se o Bluetooth está funcionando certinho. Fazendo as troca aqui, ele vai logar agora. A rotação tá baixa, certo? Então eu vou fazer um teste aqui em um jogo para ver se ele vai aumentar a rotação do jeito que ele estava aumentando, certo? ele sempre tem que aumentar um pouquinho, mas não de uma forma que tá fazendo barulho. Entendeu? Então essa aqui é a plaga Requinie, né? O novo lançamento 2022, finalzinho. E o console aí aparenta que tá funcionando muito bem. Vou botar aqui o jogo, parte gráfica. Sincronizando aqui os dados com o jogo Vamos continuar Então vamos aguardar aí Então a gente faz esse teste antes de fechar ele galera Ver se ele está tudo certinho Se o ar realmente está quente aqui nele Certo? Eu estou botando o um jogo de, da geração dele mesmo tá? Da geração atual Não o jogo da geração passada Para ver como vai trabalhar aqui a parte se ele chega a se desligar ou apresentar algum tipo de problema, analisar aqui a temperatura. Apesar que a PSU, galera, para quem não sabe, ele puxa o ar não só pela lateral, mas também por essa parte aqui, tá? Então, ele refrigera a PSU, certo? Puxando aqui a construção dele, ele puxa o vento por aqui e resfriando a PSU e por aqui pelo lado, certo? E joga o ar quente para cima, entendeu? Então, não coloque obstáculos aqui na frente e nem coloque aqui dos lados, tá? Então já está aqui na parte do jogo, galera. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Tá na parte do jogo. Olha aí. Bem sucedido a manutenção do console. O console funcionando muito bem. Aqui quando chegava nessa cena, assim que começava o jogo, só que já girava. Tinha que fazer o barulho, e não. Aqui nem tá ventilando aqui, ó. Dando aquele arzinho bem friozinho. Então significa que realmente tinha alguma coisa da normal naquela pasta térmica, certo? Que ela não era de boa qualidade, mas só tinha ela naquele momento. E eu coloquei e comprei uma mais forte. Que até coloquei no meu Zinho é, 2670V3, que ele aquece muito também. Tem um TDP de 120. Entendeu? É de 95. Assim 95 watts. Então galera, aqui já coloquei pra ele, tá? E ele tá se comportando muito bem. Certo? Um jogo desse geralmente. Quando liga, já que ele usa muita parte gráfica, ele faz o colete é, lá logo quando não tem nenhum tipo de, de arrefecimento bom, certo? Então já é um sinal. Já tá dando um alerta para você que tem que trocar a pasta térmica. Tá, tem um sinal que algo tá errado nele. Ele tá aquecendo muito. Então, por ele ter já um leitor de temperatura e sensores, então ele vai de acordo com a temperatura. Quando a temperatura tá alta demais, ele automaticamente aumenta a rotação da ventoinha aqui. E quando está ali na temperatura agradável, ele continua assim, bem silencioso, coisa que ele não estava fazendo. Era dois jogos que estavam apresentando um aumento de velocidade de rotação da ventoinha. Era esse, esse jogo da nova geração. E Fortnite também, da nova geração, né, que já é aprimorado para a nova geração do Xbox. Simplesmente estava fazendo ele ventilar muito rápido em poucos segundos. Acho que dava aqui uns 30 segundos já começava a ventilar muito rápido. certo Eu já escutava o barulho. Eu já sabia que tem algo anormal. A gente que já tem o um console há muito tempo sabe que ele não trabalha desse jeito, principalmente aqueles jogos que você já está habituado a jogar com ele. Então quando a gente tem um comportamento anormal, a gente já sabe que tem algo errado. Beleza galera? Então, vamos fechar o produto e finalizar esse vídeo. Vamos lá. Bom galera, produto já conectado novamente. Vamos fazer o procedimento de ligar. Já está totalmente fechado, tá galera? Lembrando, o sistema de refrigeração dele é do lado, certo? É do outro lado, aqui direito, esquerdo e embaixo, tá? Então não obstrua, bota nada nessa frente, tá certo? Que aqui refrigera a sua PSU, que é a sua fonte, e aqui do lado refrigera também a APU, juntando também com esse lado aqui, beleza? E embaixo também ele puxa um pouco. Tá bom? Então vamos ligar aqui para ver. Vai dar tudo certo. Olha aí. Já ligou. Da outra vez demorou um pouquinho, galera, porque quando liga a fonte, a placa faz uma checagem. Se tiver tudo ok, ela dá o plim, certo? Olha vale aí o somzinho do Xbox. E o produto já tá aí. Funcionando. Pronto para mais um ano aí, galera. Lembrando que eu fiz a primeira troca de pasta térmica nele da minha manutenção aqui no nosso canal. Quando ele fez um ano. Aí eu fiz um vídeo para vocês. Vocês chegaram a acompanhar aí. Certo? Depois... De um ano para cá, eu contei mais um ano, um ano e um mês, fiz a troca de novo da pasta térmica. Quando eu já observei que ele estava com a situação anormal. Certo? Então, quer dizer, já tem um produto há dois anos. Um ano de uso, troca de pasta térmica. Com mais um ano, dois anos. Então é bom que você fica vendo ali o tempo do produto que está na sua mão, certo? E até agora funcionando tranquilamente, nunca tive problema nenhum aqui, nem de fonte da PSU, nem de APU, nem de chipset, nunca tive problema de nada. Entendeu, galera? E fica essa dica para vocês. Se vocês estão fazendo, fazendo, jogando sempre um jogo padrão. E você já sabe que o seu, o seu equipamento, o seu console, funciona naquele padrão de resfriamento, sem fazer barulho, ali tranquilo. Pode ventilar um pouquinho a mais? Pode, mas sem fazer um barulho. Certo? Um barulho muito forte de ventilador. Beleza? Se ele tiver muito forte, tem sinal de em algum lugar aqui tá, é, impedindo de passar a circulação. Ou ele está na posição incorreta. Ou simplesmente também ele está precisando de troca de pasta térmica. Entendeu? Ou embaixo dele está tudo sujo. Ele não está conseguindo fazer a dissipação do calor. A troca do ar quente com ar frio aqui. Beleza? Para a refrigeração do mesmo. Beleza? Então, galera, o sistema foi feito aqui como vocês viram. Não usei nada de anormal. Não sei as chaves. A gente que dá para abrir ele normal. As chaves toque normal L. E uma chavezinha de fenda para tirar aquela tranquinha ali que eu ensinei com vocês, bem com calma. Vocês não precisam comprar o kit desmonta a console. Dá para fazer aqui tranquilamente, certo? E o aparelho aqui já está pronto para uso. Breve, como vocês sabem, acompanhando aqui vídeos do nosso canal, tanto do PS do, quanto do PS5, como também do Xbox Series S. Lembrando, antes de finalizar, que temos vídeo aí no canal ensinando vocês tutoriais de Xbox 360, só você pesquisar Xbox 360 Leandro Informática. Pesquisa aí, Xbox One S, também fiz a manutenção, lendo de formato, que vocês pesquisem aí. É, PS4, se eu não me engano, já fiz também, ou estava no meu canal antigo também, do PS4 Slim, que eu tinha feito. Certo, galera? Então, me lembro que eu fiz do Xbox One, o Xbox Series S foi a primeira troca dele, certo? Agora é a segunda. E já fiz também do Xbox 360, duas manutenção, uma foi no destrave e a outra foi... Troca de unidade de ótica e também manutenção preventiva no Xbox 360, que eu também tenho um console Xbox 360, certo? Tá tudo aí no nosso canal Leandro Informática, beleza? Para quem acha que a gente só fica mexendo, ou conversando, falando de alternativo, não sabe eles que a gente trabalha também fazendo manutenção em console. Fazemos em Xbox One S, Xbox Fed, Series S, Series X, PS4. Só nunca fiz ainda um PS5, tá? É difícil, Leandro? Não, não é difícil. Entendeu? Só o sistema de arrefecimento dele que é diferente. Que é com metal líquido. E não com pasta térmica comum. Beleza? Um forte abraço, galera. E até o próximo vídeo. Qualquer coisa, dúvida, deixe nos comentários. Se você tem console, tem algum problema, deixa nos comentários que eu puder fazer para ajudar. Estamos aqui. Tamo junto. Valeu.